que eu comi em um dia na Feirinha da Liberdade e o total de tudo isso, porque a taurina aqui não deixa passar nada. Cheguei cedo, então estava bem tranquila ainda. Comecei provando lula com os tentáculos ao molho de soja, que custa 15 reais. A textura lembra muito um cogumelo com sabor de peixe, achei bem gostosinho. Na mesma barraquinha já peguei esse espetinho de camarão que tava uma delícia, e eu amo camarão, gente, não tem como ser ruim. Mais uma voltinha e caí direto no takoyaki, eu acho que é assim que se fala. É um bolinho com polvo, a massa é super leve, lembra uma panqueca, é muito bom. 4 bolinhos custa 23 reais e tem outros sabores também. Mais uma voltinha pra fazer aquela digestão. Estamos na barraquinha do Ailton, uma simpatia de pessoa. Eu provei o temaki, que custa 20 reais e ele ainda fez um misto, zero defeitos. Para encerrar os salgados, eu fui nesse pastel de costela que custa 12 reais, super recheado, maravilhoso. Para o docinho, fui na cafeteria da Hello Kitty, queria muito conhecer esse espaço, tem várias opções e doces lindos. Pedi um Red Velvet e uma Pink Lemonade, valor total de R$ 31,80. Bolo com textura perfeita.